Adults should inflate their life jackets only when leaving the plane. Nous allons à présent faire la démonstration de l'utilisation des gilets de sauvetage. Votre gilet de sauvetage se trouve sous votre siège. Passez votre tête à travers l'encolure. Resserrez-le en tirant vers le côté, le cordon partant de la fermeture du devant. Il se gonfle automatiquement en tirant sur les cordons à étiquette rouge. Les passagers adultes nous gonfleront leur gilet comme au moment d'abandonner l'appareil. Vamos agora demonstrar como abrir e fechar os cintos de segurança. We now show you how to buckle and unbuckle your safety belt. Nous allons à présent vous indiquer comment attacher et détacher les ceintures de sécurité. Para completar estas indicações, recomendamos a leitura dos folhetos de segurança que se encontram na bolsa da cadeira à vossa frente. Obrigada pela vossa atenção. To complete this information, we recommend that you read the instructions found in the pocket in front of you. Thank you for your attention. Pour compléter ces informations, nous recommandons... Senhores passageiros, por razões de segurança proibidos de equipamento eletrônico durante a descolagem, aproximação e aterragem. Os telefones celulares não são permitidos durante todo o voo. Obrigada. Ladies and gentlemen, we inform you that for safety reasons, use of any type of electronic equipment is strictly forbidden during takeoff, approach and landing. Cellular phones are not permitted during your flight. Thank you. Bom dia, senhores passageiros. O comandante David Vera Cruz e a sua tripulação estão nas boas-vindas a bordo do nosso ATR. A nossa viagem para a praia durará cerca de 40 minutos. Pedimos o favor de apertarem os cintos de segurança e não fumarem. Agradecemos também que ainda tenham as costas das cadeiras, levantem as mesas. E a CV Cabo Verde Amante deseja uma viagem agradável. Obrigada. Não, mesmo. Ah! Good morning, ladies and gentlemen. Captain David Vera Cruz and his crew left to be on board our ETR. A flight to Praia will take about 40 minutes. Please fasten your belts and do not smoke. We also request that you make sure your seatbacks and tips are in the upright position. The SAV Cabo Verde Airlines wishes you a pleasant flight. Thank you.
guys. Ali sou de fome. Um bom filmador, um bom cameraman. Apanhei a Bahia de deboche, Bahia de Porto Grande, a filmação ótima. A filmação ótima. Pá, mano.